Fala aí, turminha! Beleza? Tranquilidade geral ou não? Daniel Gustavo do canal McFire de São José dos Campos, São Paulo, falando. O que nós vamos mexer hoje aqui, turma? Vamos virar lá? Hoje nós estamos numa sexta-feira que é como se fosse um feriado, né? Ó, portão fechado lá. A gente trabalhou na quarta, que foi feriado, né? Íamos folgar na sexta, né? Íamos folgar na sexta, hoje, né? Mas eu precisei vir porque tem bastante serviço e o Wanderson veio para ver um problema no carro dele, ó. Tá tudo de bermudinha, todo casual hoje, né? Mas não é um dia de trabalho para ele em si, beleza? Bom, o que nós temos aqui hoje? Ford Focus 2012 de Suzano. Muito obrigado aí pela confiança e pela preferência aí do Raul, o dono dele, né? Veio lá de Suzano, esse cara, ele é um 2.0 Duratec, 16 válvulas, automático, com 140 mil quilômetros, tá? O dono dele, o que foi pedido aqui para verificar? Com parte de correias, né? Correia de acessórios, tá? Esse carro usa corrente de comando, pra quem não sabe. A correia já tá até fora aqui, ó. Vou chegar lá, calma. Correia de acessórios e um barulho que tá dando no motor, né? Um barulho meio um chacoalho, tudo mais, tá? Confesso que eu já fiz o diagnóstico, tá? Vou pegar primeiro na parte das correias, depois eu digo pra vocês o que é o barulho do carro dele. Aqui, ó, nós temos um rolamento auxiliar, né, que é o do tensor, é o único que tem solto nesse carro, ó. Já era, tá horrível já. 140 mil, nunca foram trocadas as correias, ó. Ou se foi trocada, trocou na concessionária, né? Mas pelo estado aqui, julgo que não foi trocada, ó. A correia é Fomoco. Para quem não sabe o que significa Fomoco, é Ford Motor Company, tá? Essa daqui é a correia do compressor do ar, é uma correia separada, tá? Ela é uma 5PK 705, uma correinha pequena. E essa outra aqui é a do restante, né? Que é uma 6PK 1306, Fomoco também, tá? E olha aqui, ó, o que aconteceu com essa correia. O último dentinho dela aqui já estava até se desfazendo, ó, tá? Então, tava mais que na hora de substituir, tá? Difícil achar essas peças aqui, tá? O rolamento eu só achei esse, né? Paralelo, porém o que me animou é que o rolamento interno dele é da NSK, ó, tá? NSK, deixa eu ver se tá dando pra pegar aí, tá difícil, né? Acho que deu pra ver aí, NSK. Então, o que me deixou mais tranquilo é isso. E a correia a gente achou, ó, a 6PK 1305, aquela ali é 1306, bom, vai dar 1 milímetro de diferença, não dá pra ocasionar nenhum problema não, tá? Não achamos a certa, né? A Ford, se fosse pegar na Ford, era, além do preço ser mais alto, tinha que encomendar, né? Então, a solução que a gente deu foi essa. E aqui a correinha do ar-condicionado, ela é uma elástica, tá? Então, aqui na caixa vem a correia, eu vou confirmar na hora que eu abrir, tá? Mas normalmente vem com aquela ferramentinha para você colocar. Então aqui, ó, eu já venho com um rolamento tensor, opa, tá vivo. Encaixa ele aqui no lugar dele, tá? Parafuso, a rosca aqui é o contrária, tá? Aperta-se no sentido anti-horário e solta-se no sentido horário. Essa rosca aqui, ok? Então, vou instalar a correia de acessórios aqui, as duas, aliás. Depois a gente mostra pra vocês o que foi o problema de barulho no carro dele. Bom, tô abusando do Wanderson aqui no dia de folga dele, né? Mas para poder mostrar para vocês o problema do carro, do barulho do carro, ó. Aqui é o catalisador dele, tá? O catalisador dele vai lá para cima, né? E aqui tem uma conexão e a gente tirou a conexão, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. O Wanderson vai cutucar lá. É difícil chegar com a luz lá dentro, cara. Aí, acho que agora... aí quando chega a luz não chega a câmera. Cutuca aí, Wanderson. Ó, tá tudo solto lá dentro, ó. Olha lá, ó o barulho que faz, ó. Cutuca mais aí. Ó, tá vendo? Soltou. Olha lá, olha lá, olha lá. Acho que agora eu consegui pegar, ó. Pronto. Soltou a colmeia interna do catalisador, tá? Esse era o barulho.
Eu também ouvi um outro barulho ali na parte da corrente de comando, mas é normal fazer um barulho, né? Só que esse barulho aqui acabou que contaminou tanto que agora eu não sei se é só ele ou não. De qualquer forma, nós vamos ter que trocar o catalisador, né? Então, trocando, se persistir algum outro barulho, a gente dá uma olhada. Uma coisa que me chamou a atenção também, ó, olha essa bucha aqui, o jeito que tá. Mas não só o fato dela estar estourada, tá? Porque ela não tá totalmente estourada, mas o fato de quem colocou ela ter usado a marreta, né? Que olha aqui as pontas dela toda arregaçada, tá vendo? Ó, compara com a outra aqui, ó. A outra também foi colocada na marreta, mas tá mais uniforme pelo menos, né? Mas é isso. Aí esse carro já teve os semi-eixos trocados, né? Problema bem comum aí dos focos, dá problema no semi-eixo, tá? Não tem vazamento de nada, tudo certinho. Olha lá a parte lá do... O catalisador é uma peça só, tá? Pra quem esteja se perguntando aí, ó. É uma peça só de cima até aquela conexão ali, tá bom? Então nós vamos voltar aquela conexão pro lugar, porque não tá sendo tão fácil achar um catalisador para esse carro, né? A gente volta pro lugar e aí vamos correr atrás da peça aí. Bom, turma, então vamos lá. Focos aqui, ó, já diagnosticado o problema, já passei para o cliente, já foi feita a compra de um catalisador via Mercado Livre, tá? Não achamos aqui, procuramos. Ele achou um original Ford usado, né? Mas que aparenta estar em bom estado, provavelmente aí retirado de algum carro que bateu ou coisa do tipo, tá? Óbvio que a garantia nesse caso fica por conta do vendedor lá do Mercado Livre, né? E a gente instala sem problema nenhum, tá? Queria aproveitar e mostrar para vocês algumas aquisições que eu fiz aqui, né? Tava pedindo muita ferramenta emprestada e é complicado isso, né? Eu tenho dois parceiros meus aqui que a gente se empresta ferramenta mutuamente, né? Mas é chato, você pedir uma, duas vezes até vai, mas ficar pedindo toda hora folga, né? Então vamos lá, ó. Comprei essa chave articulada aqui da Raven, número 101009, tá? Uma chavinha aí para acessar alguns lugares que são complicados de atingir. Eu não sei o tamanho desse estriado aqui, eu acho que é 17 ou 19 pelo tamanho, enfim. Aqui uma ferramenta também Raven, todas aqui são Raven, tá? A Raven 105003 de soltar braço axial, tá? Essa daqui 134186 é aquela porca de soltar dos câmbios GM, aquela lateralzinha que às vezes você troca retentor e não resolve, tá? Você põe essa porca aqui, essa ferramenta, solta a porca e troca um anel de vedação que tem no entorno dessa porca e resolve. Essa outra grandona aqui também de soltar braço axial, ó, 105001, tá? Como é que fala? Também ajuda bastante, tá? Tem alguns braços essa aqui não alcança, enfim. Essa daqui, ó, tava fazendo uma falta lascada, essa aqui é a 101006, tá? Para soltar velas aí do motor D4D Renault, do Nissan 2.0 e entre outros também, tá? Ela é bem fininha mesmo. Aqui, um saca, eu já tinha esse saca pequeno aqui, esse meu é o 103099, né? Deixa eu ver aqui, 103099, isso mesmo. Esse aqui é qual? 113100, tá? É um saca maior, pega terminais mais largos, estava fazendo falta. Essa aqui também é uma ferramenta que estava fazendo muita falta, tá? É a 133197, é um saca pivô, tá bom? Eu tava usando esse saquinho aqui, ó, para sacar pivô, mas não aguenta, né? Então essa aqui também já vai ajudar bastante aí, tem uma ferramenta bem robusta aparentemente, né? Enfim, essa aqui também, ela saca homocinética, tá? Ela é a 113088, ok? Serve em vários cubos de roda aí, várias furações, bem robusta também, pesada pra caramba, tá? Você põe a chave aqui, parafusa no lugar do parafuso de roda, né? Segura aqui com alguma alavanca e alguém vai virando aqui até sacar a homocinética. Essa aqui não é Raven, mas é também uma ferramenta que eu precisava muito. É uma espátula de medir a folga. Medir folga, ó. De ver folga na suspensão, de alavanca, né? É uma alavanca. Uma ponta reta e a outra em forma de cunha, tá? Então tá aí, algumas ferramentas que eu adquiri. Vou aproveitar que eu já tô nessa pegada e mostrar essa outra aqui também que eu comprei do Luiz Leonel.
que ele mandou vir importada também. Essa aqui importada, não, pelo que eu saiba, não acha aqui. Pode ser até que acha, tá? Isso aqui é um conjunto de ferramenta para sacar pivô do lugar. Aquelas caminhonetes que tem aqueles pivôs, tá? Que é nas bandejas e tal, pivô em cima e embaixo, alguns carros também. Ela tem uma série de adaptadores aqui para você fazer a força, né? E sacar o pivô, tá bom? E aqui esse sargento aqui, né? Conhecido popularmente aí, mais ou menos o sargento, só que, como é que fala? Ele é mais reforçado, né? Ele é de alumínio, mas é um material bem grosso, tá? Aqui, só para mostrar a ponta dele aqui, ó, tá? Então, essa, por exemplo, vou tomar como exemplo isso aqui, ó. Ela encaixa aqui, vai pressionando até conseguir sacar o pivô, beleza? Então, essa tomadinha aí para mostrar algumas aquisições de ferramentas novas. Assim que chegar o catalisador do Focus, a gente volta a gravar. Hoje é sexta, né? Previsão de chegada aí segunda-feira. Segundo o vendedor falou que postou hoje. Então lá para segunda-feira deve chegar aí. A gente mata essa onça. Fala aí, turma. Bom dia. Olha o que acabou de chegar para nós aqui, né? Acabou não. Chegou ontem, na verdade, né? O catalisador novo, direto do Mercado Livre, né? O dono comprou, mandou entregar aqui. E é isso aí, ó. Já podemos subir o Focus aí para fazer a troca dessa peça, tá? Aqui nós estamos fazendo a manobra para variar. 2 fitzinhos, né? Um em cada lugar aí. Show de bola. Logo a gente já põe esse cara no elevador e começamos aí a operação nele. Bom, turma, enquanto o Wanderson sobe ali o Focus, tá? Eu já tô dando uma olhada aqui no catalisador, ó. Já desembalei ele, né? Ele é essa peça toda completa aí, tá? Coloquei o nosso endoscópio lá dentro pra ver como é que tá a colmeiazinha dele, ó. Dá pra ver que ela tá inteira. Eu coloquei ele porque eu senti um barulhinho quando eu mexi nele, um barulho tipo de coisa solta. Aí eu desconfiei, né? E aparentemente é algum coisinha que ficou lá. Depois eu vou dar um jato de ar comprimido, ele deve limpar. Agora eu vou colocar o endoscópio no buraco da sonda pós e ver se eu consigo ter uma ideia do outro lado, como é que tá ficando, como é que tá, né? Ó, como essa aqui é uma peça paralela, né? Ela não vem soldada direitinho, a solda dela é um pouco fora aqui, o acabamento e tudo mais, né? Então eu tenho até que falar com o cliente se ele comprou mesmo uma peça paralela ou não, para ficar como é que fala? Para ficar certo, né? Correto. Então tá aí, ó. Mas tá aí. Vamos ver lá se aparece. Chegou a marmita aí. Olha lá. A colmeinha dele, ó. Ao que indica, tudo certo. Novidade eu informo a vocês. Aí, turma, ó. Já saiu o catalisador, ó. Dá pra ver o Zé lá embaixo. Olha lá a cara dele lá, ó. Bem no vãozinho aqui, ó, o narizão. Vou mostrar pra vocês aqui na mesa. Ele sai bem agarrado nas coisas por causa disso aqui, né? Então agora a gente põe a peça nova do lado. Ai. O cliente confirmou comigo que é o paralelo mesmo, tá? A loja de onde ele comprou não tinha original para o Duratec. Só tinha pro Sigma, que é 1.6. Então a gente faz isso daqui, ó, compara mais ou menos aí, né? Ó, pra ver quais as dificuldades que a gente vai enfrentar, né? Na hora de colocar isso daqui. E já vi que o novo é um pouco mais comprido, ó. Tá vendo? Foda, né? Os caras não faz mesmo no padrão, né? Sacanagem. Mas vamos ver o que que dá lá. Vamos tentar colocar e aí o furo de sonda tá mais ou menos no mesmo lugar. O outro é lá por dentro. E essa aqui, ó. Olha o barulho que faz. Isso aí. O catalisador já tá no lugar, tá? Tudo certo aqui, ó. Parafusado tudo aqui. Só falta encaixar aqui os friselinhas. Só que vejam vocês, ó. Os furos aqui não batem, tá vendo, ó? Com a peça antiga que tava no carro, tá? Então o que a gente vai fazer? A gente vai descer o carro, vai ligar o carro, ver se vai estar tudo certo, se não vai fazer barulho, né? Se não vai vazar em lugar algum.
E aí depois a ideia é tirar essa peça aqui e dar uma desbastada na lateral dela para os parafusos poderem pegar certinho, tá? Tirar com lima aí até abrir o furo, né? Peça paralela, ela não vem exatamente no mesmo padrão, tá? A sonda pós-catalisador já tá ali, a pré também já tá lá em cima. É isso aí. Vou mostrar para vocês aqui, ó, catalisador já instalado, tá? Os dois parafusos colocados agora, né? Com a peça readaptada, né? Ralamos pra caramba aqui, eu ralei e o Wanderson também, mas tá bom, ficou certinho. Aqui atrás também colocado aqui, a peça não é o mesmo padrão da original, tá? É pouca coisa fora, mas é fora, tá? Então, beleza, agora é testar o carro e ver se resolveu de fato o problema, né? Tá aí, turma, Focus já funcionando perfeito, sem aquela barulheira que tava antes, apesar que eu acho que eu não filmei a barulheira, né, pra variar. Então, não, pensei que o fio da sonda tinha ficado encostando lá, mas não encosta não. Ele tem um suportezinho ali, ó, que fixa ele, tá? Então, sem aquela barulheira que tava, esse motor já tem um leve barulhinhos aqui de tucho, né, nada muito alarmante, tá? Mas é bom já deixar registrado, né, e é isso aí. Correias novas então, rolamentinho aqui novo, catalisador novo, e é isso aí. O que a gente vai fazer nele por enquanto é isso. Agora é só colocar a capa de cima aqui do motor e fazer um teste de rodagem aí. Se der tudo certo, finalizamos, tá? Acho que eu já vou até finalizar esse vídeo aqui, né? Acho que eu vou finalizar já de uma vez, turma. Se surgir mais alguma coisa eu falo depois, beleza? Então, muito obrigado a todos que assistem os meus vídeos. Se gostou, dá aquele joinha, curte, compartilhe nas redes sociais aí. E não deixe de se inscrever no nosso canal. Grande abraço, até o próximo serviço.